primeiro lugar a Agent Plus, a Carmen Santos. Pode vir aqui, Carmen, que é a nossa sponsor hoje do dia, que ela tá cedeu aqui pra gente o espaço. E a Lobby, ela funciona assim. Se você quiser fazer no seu espaço um evento, você fala com a gente vai lá, o trabalho de trazer o evento é nosso, você faz o que deve e a gente traz a mulherada. Só quero agradecer a todos, tá? Precisando de alguma coisa aqui, de aluguel, conta, estamos aqui. Que a mulher que vem de casa, né? E para mim é um prazer estar aqui com vocês, Samuel. Parabéns, que impressionado, tanto de gente, tanto de mulher empreendedora. Salva de palmas para vocês. Que queira investir em imóveis, financiar um imóvel, comprar a primeira casa ou comprar apartamentos de investimento. A pessoa tendo documento americano ou não, tendo IT number, a gente faz. Ah, então, assim, nós temos todos os tipos de programas a partir de 3% de entrada, 5% de entrada, né, para todos os tipos de pessoas, né, todos os tipos de financiamento que a gente trabalha. E eu passei aqui hoje só para falar um pouquinho disso, que, né, tem uma oportunidade, se você tem interesse, né, de comprar um imóvel, se você já tem sua casa e você quer investir e comprar, né, outros tipos de imóveis, apartamentos, né, outras casas, nós, né, nós podemos ajudar vocês com tudo isso. Se quiser comprar, tem possibilidade, tá? Não tem caso que a gente não consiga resolver, tá bom? Muito obrigado, boa noite para todos. Tchau.